A chuva caía fina sobre o quintal quando Helena segurou a xícara trincada nas mãos. E o som distante de passos ecoava pelo corredor antigo. E algo dentro dela sabia que aquele dia não terminaria igual aos outros. O vento atravessava as frestas das janelas como se trouxesse segredos antigos. Miguel apareceu à porta, molhado, com um olhar que misturava culpa e desejo. Nenhum dos dois falou por um instante. Apenas o silêncio queimava entre eles. Helena respirou fundo, tentando entender por que aquele estranho parecia tão familiar. Ele se aproximou devagar, oferecendo um sorriso contido, como quem pede perdão por algo que ainda não revelou. E foi nesse silêncio que o destino começou a desenhar a linha entre amor e vingança. Como perdoar quem veio apenas para destruir? Na manhã seguinte, o sol parecia indeciso. Helena saiu para buscar água no poço, tentando afastar da mente o olhar de Miguel. Mas quando o viu novamente, parado no portão, soube que algo estava sendo costurado pelo destino. Ele disse que precisava de trabalho. E ela, por impulso, aceitou. Vera observava da janela, sentindo o peso do passado reviver. Havia algo naquele homem que trazia lembranças perigosas, algo que o tempo jamais havia sepultado. Miguel começou a trabalhar nas terras dos Duarte. O som das enxadas misturava-se com o canto dos pássaros, mas o que ecoava dentro dele era o nome do pai, João. Cada gesto de Helena o confundia mais. Ela era o retrato do perdão que ele não queria sentir. À noite, ao vê-la cuidar da mãe com ternura, algo nele começou a ruir. À noite, o som da chuva voltou. Helena e Miguel ficaram presos na varanda, observando o céu rasgado por relâmpagos. Ele falou pouco. Mas quando mencionou o nome, Carvalho, o ar pareceu mudar. Vera, ao ouvir de dentro, empalideceu. O passado estava voltando para casa, e ninguém poderia impedi-lo. Mais tarde, Helena encontrou uma velha carta guardada entre os livros da mãe. O papel amarelado trazia um nome: João Carvalho. Suas mãos tremiam. Lá fora, Miguel acendia uma lamparina, sem saber que a verdade estava prestes a ser descoberta. Naquela noite, tudo começou a desmoronar. O amanhecer trouxe o cheiro de terra molhada e um silêncio denso. Helena mal dormira. A carta de João Carvalho ainda pesava dentro dela, como uma ferida antiga aberta de novo. Quando Miguel apareceu, sorrindo com a simplicidade dos dias anteriores, ela disfarçou a inquietação. Ele perguntou sobre a mãe, sobre as plantações, sobre tudo, menos sobre o passado. Era como se ambos estivessem dançando na beira de um abismo. Vera, da janela, observava os dois com um olhar que misturava culpa e medo. O tempo parecia prestes a revelar o que ninguém queria enfrentar. Miguel começou a reparar cada detalhe da casa, consertando cercas, varais, portas. Helena acompanhava. Às vezes em silêncio, às vezes rindo de alguma lembrança esquecida. Aos poucos, o ódio dentro dele começou a ceder lugar à confusão. Ela não era como ele imaginara. Não havia arrogância, apenas dor e ternura. Mas toda vez que ele olhava para Vera, lembrava-se do pai, e o rancor voltava, frio, firme. Era um campo de batalha dentro dele. Amor e vingança lutando pelo mesmo espaço. À tarde, Helena levou Miguel até o rio. Disse que aquele era o lugar onde o pai costumava levá-la quando o mundo parecia ruir. Miguel ouviu em silêncio, lutando para esconder o nó na garganta. A história dela era o espelho da sua, dor herdada, amor quebrado. O sol se punha quando ela tocou a água e sorriu, leve, como se a vida ainda tivesse um recomeço possível. Ele quis dizer a verdade, mas o medo de perdê-la o fez calar. À noite, o jantar foi silencioso. Vera olhava para Miguel como quem observa um fantasma.
Quando ele perguntou sobre o passado da fazenda, Helena desviou o olhar, sentindo o coração acelerar. Vera levantou-se dizendo apenas que alguns erros nunca deveriam ser desenterrados. Miguel percebeu o medo naquelas palavras e sentiu o gosto amargo da verdade se aproximando. O tempo da mentira estava acabando, pontuou. Naquela madrugada, Miguel saiu para caminhar até o portão velho. O céu estava sem estrelas, o vento frio. Ele olhou para a casa e sentiu o peso da mentira sufocá-lo. Helena, acordada, observava da janela, sem saber o que o atormentava. Em sua mão, ela ainda segurava a carta do pai dele. A prova de um destino amarrado pela dor. Ambos estavam presos em uma teia, tecida por erros que não eram mais deles, mas cujas consequências ardiam como feridas abertas. O sol nascia quando Helena encontrou Miguel, olhando fixamente para o horizonte. O rosto dele trazia um cansaço que ela ainda não compreendia. Ele falou sobre o pai, disfarçando o nome, dizendo que a vida havia sido injusta. Helena ouviu com atenção, sentindo o coração apertar, sem imaginar que aquela dor tinha o mesmo sobrenome que a sua. O vento soprava entre as árvores, trazendo um presságio. Ela o tocou no ombro, e naquele instante, o tempo pareceu parar. O toque de quem confia, no coração de quem mente. Durante o café da manhã, Vera perguntou a Miguel de onde ele vinha. Ele respondeu com um sorriso breve. Mas Helena sentiu o desconforto. Vera insistiu. Algo no olhar dele a perturbava profundamente. Carvalho, disse Vera baixinho, quase sem querer. Miguel congelou. O silêncio que se seguiu foi como o som de um copo quebrando no chão. Helena observou os dois, sem entender ainda o peso daquele nome, mas sentindo que tudo estava prestes a mudar. Naquela tarde, Helena foi até o celeiro procurar ferramentas, mas encontrou um caderno antigo em uma caixa coberta de pó. Dentro, havia cartas trocadas entre João Carvalho e Vera Duarte. As palavras falavam de amor, traição e promessa. A revelação a atingiu como uma tempestade. O homem que Miguel chamava de pai fora, o mesmo que destruiu a paz de sua mãe. Ela deixou o caderno cair, as lágrimas escorrendo, enquanto o som do passado voltava a ecoar dentro de si. Quando o sol se pôs, Helena foi atrás de Miguel. Ele estava à beira do rio, o mesmo onde haviam conversado dias antes. A voz dela tremeu ao perguntar se ele era filho de João Carvalho. Ele não respondeu. O silêncio dele confirmou tudo. A dor atravessou o ar como um raio. Helena recuou, sentindo o chão desaparecer. Então foi por isso que você veio? Ela perguntou. A voz quebrada. Miguel olhou para ela, os olhos marejados, e não conseguiu negar. Helena correu de volta para casa, o coração em chamas. Vera tentou detê-la, mas ela estava em choque. Você sabia, mãe, gritou. O rosto de Vera empalideceu. O silêncio dela era resposta suficiente. Helena caiu de joelhos, chorando, enquanto o vento batia nas janelas como um eco de tudo o que foi escondido. Do lado de fora, Miguel observava de longe, com o rosto coberto de lágrimas e arrependimento. Ele finalmente entendeu que a vingança que buscava nunca lhe devolveria a paz. Apenas o destruiria junto com ela. A madrugada chegou silenciosa, mas o coração de Helena não conhecia descanso. Miguel entrou na casa pela primeira vez desde a confissão. Vera o encarou com olhos duros, como se visse um fantasma. Seu pai destruiu o nosso lar, disse ela, a voz trêmula. Miguel respondeu com raiva contida. Ele só colheu o que vocês plantaram. Helena ficou entre os dois, perdida entre amor e culpa, percebendo que o ódio deles havia atravessado gerações. Lá fora, o vento batia nas janelas como se o passado exigisse ser ouvido. Miguel revelou tudo. Contou sobre o pai, sobre a ruína,
sobre o plano que o trouxera até ali. Helena ouviu calada, o rosto imóvel como se o tempo tivesse parado. Cada palavra dele era uma lâmina atravessando a alma. Quando ele disse que se aproximou dela apenas para fazê-la pagar, algo dentro dela se quebrou. Vera gritou pedindo que ele saísse. Mas Helena permaneceu parada, olhando para Miguel como quem tenta reconhecer um estranho dentro do homem que amou. Helena saiu correndo para o quintal. A chuva caía pesada, mas ela não se importou. Gritava o nome dele entre soluços, pedindo uma explicação que já sabia não viria. Miguel a seguiu, arrependido, mas tarde demais. Você foi a única coisa verdadeira que eu tive, ele gritou. Ela se virou, molhada, os olhos cheios de dor. E mesmo assim você destruiu isso. O som da chuva abafava tudo, menos o som dos corações despedaçados. Vera observava da janela, com a alma rasgada. Sabia que havia chegado a hora de contar o que nunca tivera coragem de dizer. Ela chamou Helena e Miguel para dentro. E entre lágrimas revelou. Ela e João Carvalho haviam sido amantes. A traição destruiu duas famílias e provocou a ruína que ambos herdaram. O silêncio após a confissão foi absoluto. Helena recuou, atônita. Miguel abaixou a cabeça. A vingança, enfim, havia se tornado sem sentido. Helena subiu para o quarto, incapaz de conter as lágrimas. Rasgou a carta, o caderno, tudo que lembrava aquela história doentia. Miguel ficou no corredor, sem coragem de se aproximar. Vera, exausta, sussurrou que talvez o perdão fosse o único modo de libertá-los. Mas Helena não respondeu. No espelho, viu o reflexo de si mesma. Uma mulher dividida entre o amor que sentia e o ódio que herdou. Lá fora, o vento cessou como se o mundo inteiro prendesse a respiração. Os dias seguintes foram de silêncio e sombra. Miguel permaneceu na fazenda, sem coragem de partir. Helena mal saía do quarto. Vera, enfraquecida, tentava manter a casa viva, mas o peso da confissão a consumia. Às vezes, o som distante de um piano antigo, que Helena tocava para aliviar o coração, enchia o ar como um lamento. Miguel a ouvia escondido, sentado no alpendre, e cada nota era um pedido de perdão que ele não sabia fazer em voz alta. O amor ainda existia, mas agora sangrava devagar. Uma manhã, Helena saiu e encontrou Miguel no campo, trabalhando sozinho. O corpo dele parecia cansado, mas o olhar, diferente, havia desistido da raiva. Ela o observou em silêncio, lembrando do homem que jurou odiar, mas que o destino insistia em manter em sua vida. Quando ele percebeu sua presença, parou e apenas disse: "Eu não quero ir embora sem consertar o que fiz." Ela não respondeu, mas deu um leve aceno. Foi o primeiro gesto de esperança depois do caos. Na tarde seguinte, Miguel foi até Vera. Pediu perdão. Ela o olhou por um longo tempo e então, com voz cansada, disse: "Não perdoe só mim, filho. Perdoe seu pai também." Miguel caiu de joelhos, chorando pela primeira vez desde a morte dele. Helena da porta ouviu tudo e pela primeira vez viu em Miguel não o inimigo, mas o homem despido de rancor. A dor começava a se transformar em outra coisa. Talvez em redenção. À noite, Helena e Miguel sentaram-se na varanda. Não havia palavras, apenas o som dos grilos e o cheiro da terra úmida. Ele pediu para contar uma história. Sobre o pai, sobre o menino que cresceu com raiva. Ela ouviu em silêncio, segurando as próprias lágrimas. Quando ele terminou, ela apenas disse: "Você não precisa carregar tudo isso sozinho." Miguel olhou para ela, e pela primeira vez, o amor parecia possível outra vez. Não como antes, mas como cura. Na manhã seguinte, Vera partiu.
Morreu dormindo, com o rosto sereno, como quem finalmente encontra paz. Helena chorou em silêncio, sentindo ao mesmo tempo perda e libertação. Miguel segurou sua mão, e ela não afastou. Ali, entre a dor e o amanhecer, nasceram os primeiros traços de um amor verdadeiro. Aquele que não apaga o passado, mas o abraça. O som do sino da capela ao longe anunciou não apenas uma despedida, mas um recomeço. O enterro foi simples, como Vera queria. O céu nublado parecia chorar junto com Helena. Miguel manteve-se ao lado dela, silencioso, segurando-lhe a mão quando o caixão desceu à terra. Helena olhou para o chão e sentiu que, com a mãe, também se enterrava o peso do passado. Miguel abaixou a cabeça, murmurando um pedido de perdão que o vento levou. Era o fim de uma era marcada por mentiras, e o começo de algo que, embora doloroso, trazia pureza. De volta à fazenda, o silêncio parecia ainda mais profundo. Helena passou os dias arrumando as coisas da mãe, guardando memórias em caixas que cheiravam a saudade. Miguel ajudava, sem falar muito. Certa noite, encontrou uma fotografia antiga de Vera e João Carvalho juntos. Ele a mostrou a Helena e os dois apenas se olharam, compreendendo sem palavras o quanto aquele amor proibido havia moldado suas vidas. Era como se, ao finalmente encarar o passado, ambos pudessem seguir sem medo. Helena começou a cuidar da terra, decidida a manter viva a memória da mãe. Miguel passou a ajudá-la todos os dias. A convivência trouxe um novo tipo de silêncio. Não mais o da dor, mas o da reconstrução. Entre gestos simples, como o de colher flores ou preparar o café, eles voltaram a se olhar sem medo. Às vezes os olhos se encontravam, e o tempo parecia parar, como se o destino lhes desse uma nova chance. Numa noite serena, Helena acordou e desceu até o alpendre. Encontrou Miguel olhando o céu, pensativo. Ele contou que sonhara com o pai. Não com raiva, mas com saudade. Disse que finalmente entendia que o ódio não traz paz a ninguém. Helena se aproximou e o abraçou sem dizer nada. Foi um abraço longo, cheio de tudo o que não coube em palavras. O passado, enfim, começava a descansar. Na manhã seguinte, Helena foi até o rio. O mesmo lugar onde tudo começou. Miguel a seguiu em silêncio. Ela lançou flores na água e sorriu pela primeira vez em muito tempo. Agora entendo, Miguel, disse ela. O amor real não é o que começa sem dor. É o que sobrevive a ela. Ele a olhou com gratidão e segurou sua mão. O vento soprou leve, levando embora o último resquício do passado. A vida, enfim, se tornava deles outra vez. Meses se passaram. A fazenda florescia outra vez. Helena e Miguel trabalhavam lado a lado, e a casa, antes cheia de silêncio, agora tinha risos, o som do rádio e o cheiro de pão fresco. Às vezes, a lembrança de tudo o que viveram voltava, mas sem o peso de antes. Miguel aprendeu a cuidar da terra como Vera fazia, e Helena aprendeu a cuidar do próprio coração. Era estranho e bonito ver que, do que um dia foi destruição, nascia algo puro. Numa tarde dourada, Miguel surpreendeu Helena restaurando o velho piano. Disse que queria ouvir de novo a música que ela tocava nas noites tristes. Ela sorriu e começou a tocar. As notas encheram o ar de lembranças, mas também de paz. Miguel se sentou ao lado dela e juntos ficaram em silêncio, escutando o som do que restava deles. Não a dor, mas a vida que resistiu a tudo. Certa noite, o vento trouxe chuva de novo. Helena foi até a varanda e observou o céu. Miguel se aproximou por trás, envolvendo-a num abraço silencioso. A chuva me lembra o dia em que tudo começou, ela disse, e o dia em que tudo mudou. Ele beijou seus cabelos e respondeu. Dessa vez, ela veio para lavar, não para ferir. E ficaram ali, abraçados, enquanto o som da água caindo parecia apagar para sempre
O passado. Com o tempo, o vilarejo começou a reconhecer neles não a história de duas famílias destruídas, mas de um amor que sobreviveu. Helena abriu uma pequena escola ensinando música às crianças. Miguel passou a ajudar os vizinhos com a plantação. A casa virou ponto de encontro, lugar de vida e esperança. Às vezes ele dizia: se não fosse a dor, talvez eu nunca tivesse te encontrado. E Helena sorria, sabendo que o destino, cruel como fora, também soube ser justo no fim. No fim do dia, Helena e Miguel voltaram ao rio. Sentaram-se no mesmo lugar onde tudo começou. O sol descia devagar, tingindo o céu de laranja e azul. Helena encostou a cabeça no ombro dele. Acho que agora entendo o que é o amor real. Sussurrou. Não é o que começa perfeito, é o que sobrevive depois que tudo desaba. Miguel sorriu e respondeu: então sobrevivemos. O vento soprou leve e o rio levou as últimas sombras do passado.